Mas falando da Caatinga, gente, é essa diversidade. Olha o céu como é que tá. Tudo nublado, tudo nublado. Não tem nada de livre. Vou aproveitar essa maravilha aqui, ó. Ela nos mostra toda a beleza da Caatinga. Tem muitos pés de joá, pau de rato, caçatinga, mandacarus, tem muitos. Essa região que mais abrange. Tem o carrapicho, tem muitas outras coisas. Então, a natureza, a beleza da Caatinga é isso. Quando o sol está alto, você tem um cenário. Quando o sol está se pondo, tem outro cenário. O sol amanhecendo, tem outro cenário. No horário do meio-dia, tem um outro cenário. E aí continua a vida, mudando de cenário.